Ei, Lois, tá funcionando. Tá bom, Jimmy. Só espera um segundo. Essa é a premiada repórter internacional Lois Lane, sempre correndo atrás das histórias, como corredora. Alô? Não, estou tentando contatar Jim Gordon, o comissário Gordon. Dá pra parar de mexer com essa câmera nova, Jimmy? Vai ali filmar o Clark, vai. Não, Lois. O Clark nem apareceu no trabalho ainda. O Clark não costuma se atrasar. Alô? Comissário? Oi, aqui é a Lois Lane, do Planeta Diário. Deseja comentar sobre a recente invasão no laboratório Amazo? Sim, senhorita Lane. Estamos fazendo o possível para... o prisioneiro que estávamos transportando? Não posso comentar sobre isso. Sim, eles ainda estão foragidos. Aqui não, Harvey. Coloque no cofre. Senhorita Lane, vou indo. Tô atrasado com o almoço da minha filha. Repórteres. Ótimo! Hora de pegar os brinquedinhos. A senhorita Queen e eu vamos encontrar com você no final. Anda logo! Desculpe, Bárbara. O almoço terá que esperar. Alerta! Código vermelho! Uma charadinha. O que um narciso e um jato têm em comum? Esquece isso, charada. Não vai ser fácil abrir o cofre da polícia. Bom, ao que tudo indica, cavalheiros, nossa presença foi detectada. Cavalheiros, estão prontos? Whoa!
Chegou a equipe de dublês. Espero que vocês saibam cair. Posso ser a estrela do show, mas vou precisar dos coadjuvantes para mexer com esta coisa. Ordem para todas as unidades. Precisamos de reforço. Repito, reforços urgentes. Não vai adiantar pedir ajuda agora, comissário. Depois que tirarmos você da jogada. Ei, onde ele pensa que está indo? Ele trancou as portas para atrasar a gente. Nós precisamos passar. Não será um desafio para o príncipe dos enigmas. Resolver isso sim. Vai vendo. Ah.
Oh.